Obrigado, boa noite. Boa noite. Boa noite. Agora sim. Muito obrigado, obrigado a todos pela presença. De fato, um prazer sempre ao palco e me renova cada dia estar aqui e com certeza vamos voltar muitas outras vezes. Essa canção que tocamos agora é a canção do Vangelis, Conquista of Paradise, e vamos continuar ligeiramente tocando El Conto Pasco, que é uma canção do folclore peruano e que eu toquei durante muito tempo na minha estrada de música.
1900 eu li César Leite, né, fazendo, trazendo esses elementos da cultura nordestina. Mas agora a gente toca uma canção que está no nosso CD, DVD, A Flor da Pele.